see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Então, gente, vou mostrar pra vocês como que tá antes, que olha só. Tem ali umas roupas que eu lavei, vou guardar. Aquelas roupas penduradas, vou tirar tudo dali. A cama ainda tá assim, que eu nem estendi ainda. Aqui é o meu quarto. Agora vamos ver. O único que tá mais em ordem aqui é o banheiro. Tá assim, mas mesmo assim eu vou passar um pano, dar uma lavada no vaso. Ok. Agora, a sala é o lugar mais crítico que nós ficamos a tarde inteira ontem. Olha essa sala. Tudo revirado, jogado aqui no chão, destruído os brinquedos que ela destruiu. Eles, né? O Spike e Mel destruíram um brinquedinho. Olha meus tapetes, tudo sujo, precisando aspirar. Então, a sala tá assim. Olha, olha pra isso. Tem sujeirinha de brinquedo pra todo lado. Aí, essa pior, acho que é o pior cômodo da casa agora. Vindo. Aqui é o corredor. O quarto da Dani também tá fechado, então tá ok. Aqui o quarto do meu filho, eu vou limpar o chão, mas a hora que ele chegar, ele vai ajeitar aqui as coisas dele, a roupa, esses negócios, eu não ajeito. Deixa pra ele ajeitar, né? Que também é pra ele me ajudar. Aí, mas o chão, vou limpar o chão, porque, né? Aí, pra cá, minha copa. A copa fica sempre assim, também tá ajeitadinha, que aqui é o lugar que nós quase não ficamos por aqui. Vou arrumar, tirar aquela vasilha dali. Limpar o chão. A cozinha também tá bem crítica. Olha pra isso. Tudo jogado. Aqui a bancada, nem arrumei ainda, tem... Tudo de qualquer jeito aqui. Vasilha pra todo lado. A pia. Olha essas vasilhas. Olha isso. Então tá assim. Aí eu vou ajeitar tudo por aqui. Lembrando que hoje é uma geral. Não é faxina, tá, gente? Só vou dar uma geral mesmo pra tirar essa bagulhada, bagunçada, tudo jogado. Só organizar. Então, gente, eu vou começar a ajeitar aqui da cozinha. A cozinha é tão limpa, é melhor. Já vou começar por aqui. Já tô lavando toda essa louça, ajeitando por aqui primeiro. Depois eu vou lá pra dentro, tá bom? Então vamos embora lavar essa louça.
gente, acabei aqui a cozinha, deixei já do jeitinho. Agora eu não vou fazer almoço. Mais tarde eu vou fazer uma janta. Tem aqui um figuinho de galinha que é pra eu cozinhar pro Hulk, pro Spike, pro Hulk. Que ele tá. Ele gosta. Vou colocar na ração pra ele. Aqui. Ajeitei, passei pano no chão, né? Só passei pano, que nem eu falei pra vocês, é uma geral, né? Passei pano, limpei os balcões. Cozinha ficou assim, por enquanto. Agora vamos embora lá pra sala. Vou pra sala, depois pro quarto. Agora acabei de fazer a minha geral, né? Minha limpeza diária, que hoje foi mais pesadinha, que hoje tive que passar pano mesmo, porque tava sujo. Ó, agora a sala ficou assim. Ó, nossa, o que compensa é isso, né? Depois você vê tudo limpinho. Aqui tem só um carregador que eu vou guardar agora. Na verdade, eu vou colocar meu celular pra carregar. É, assim, ó, ficou a sala. Tudo limpinha já. O quarto ficou assim. Aqui, limpei. Estendi a cama. Ali é meu roupão que eu deixo ali mesmo. Que todo dia de manhã eu uso, ou à noite também. Guardei a roupa que tava por aqui, já guardei. Como eu disse pra vocês, foi só uma geral, né? Que amanhece tudo bagunçado. Aí, pra dar aquela geralzinha. Aqui o banheiro eu só passei um pano, ó, dei uma lavadinha na pia, lavei o vaso, coloquei aquele negocinho ali de cheiro, o espelho nem tá sujo, não vou limpar hoje não, tá limpinho ainda. Assim, passei um paninho no chão, troquei o lixinho, o tapete tá aqui, até vou colocar de volta lá o mesmo tapete, nem vou trocar, né? O mesmo aqui. Aí, então é isso por aqui.
Aqui afora eu só fiz a mesma coisa. Dei uma. Passei um pano no chão do banheiro, lavei vaso. E pro corredor, passei só um paninho no corredor. No quarto. Passei também um paninho aqui na copa, né? No chão só. A cozinha, vocês já viram como que ficou. Bom, gente, então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Foi só uma organização, como eu disse para vocês, não é uma faxina, foi uma organização mesmo, só para dar uma geralzinha, né? Ficar mais leve a casa. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Se gostarem, deixem um joinha, se inscreve aqui no canal. E no mais, Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.